E aí, Olá, Monikita, tudo boa certo? noite, Foto tudo no celular aqui. bom? Tudo certo. Não sei se a iluminação tá boa, mas eu estou no hotel, é o que eu consigo aqui. Onde é que você tá? Estou em São Lourenço, Minas Gerais. Tenho um Nossa, deve curso de estar frio imersão. aí, né? Tá razoável, tá aqui uns 17 graus, tá esfriando um pouquinho mais à noite. Já abri aqui um vinho, ó. Trouxe uma tacinha, tô com uma taça de plástico, mas o vinho é bom, ó. Italiano. Primitiva de Salento. Coisa Tô linda aí, ó. esperando até agora você me convidar para aula do dente de vinho. Pô, aqui não. É que tem que voltar a pandemia, né, cara? Aqui a gente não tá Voltar para a gravando, pandemia, não, não tá acabar, gravando né? presencial, cara. Estamos gravando só à É, distância, verdade. então. Mas vai Mas passar, se Deus tá na quiser. lista. Tá na lista. E aí, tudo Se bem? Deus quiser, tudo jóia. Boa noite. Ó, meu Boa marido tá noite. aqui para dar um oi também. Ó. Fala aí, cara, beleza? Prazerzão aí, meu irmão. Abre o vinho aí Ai, pra tá nós aí. falando. É que eu tô de fone, tá falando boa noite, prazer. Ele que dá o meu apoio aqui, todas as loucuras que eu Apoio faço, todos os logístico, apoio projetos. logístico. Você acredita que a pessoa da internet estava aqui? Na verdade, veio aqui ontem, como eu te mandei a mensagem, passou o dia inteiro tentando instalar. Aí hoje voltou, saiu daqui agora. E aí conseguiu instalar a internet, mas aí desligou a nossa rede de televisão da outra assinatura que a gente tem, mas ok. Internet, ok. Televisão, depois a gente vê o que que a gente vai fazer. Você sabe que eu estava fazendo uma live, né, na época do lançamento do curso online e acabou a luz, cara. Nossa. Acabou a luz. Mas a vantagem é que tinha o 4G e aí Mas conseguiu? segurou lá, mas ficou no escuro. Foi engraçado, ficou no escuro, tinha luz. Acabou comigo também quando eu estava dando uma aula na especialização. Não foi a internet que caiu, não. Também acabou a luz. Eu tomei um susto, assim, no meio do nada. Mas, tempos modernos, a gente tem que se habituar a isso, né? Essa é a nossa realidade. Novas ferramentas e novos problemas. É verdade. Novas ferramentas e novos problemas. É verdade. Mas, Rafael, deixa eu te falar. Boa noite. Muito obrigada por você ter Eu que aceito, assim, de agradeço. pronto o convite. Eu sei que você é uma pessoa super, ultra ocupada, né? Atarefada aí. Né? Passou o dia dando aula e agora conseguiu esse tempinho aí para motivar os alunos, né, os acadêmicos de odontologia. Eu sei que você já deu, eu fiquei encantada quando eu soube que você deu uma aula magna lá na faculdade em Petrópolis, não foi? Oi, cara, fiz isso, foi isso mesmo. E eu acho que a sua história pode motivar muita gente que está aqui assistindo, porque eu acho que às vezes as pessoas pensam assim, ah, vou me formar em odontologia. O campo está muito fechado, vou para o consultório, será que eu vou ter paciente? Como é que vai ser? Então, assim, eu acho que a sua história, né, pode inspirar outras pessoas. Então, eu queria que você compartilhasse Ah, hoje aqui à noite. tomara, cara. Fico feliz. Boa noite com essa aí. Entrou aí o Filipão aí, nosso CEO do Idente. Você está Ah, arrasando lá querido, no, Felipe, você tá querido. arrasando no Idente lá como professor de patologia, de concursos. Eu tenho uma lembrança muito positiva da nossa relação lá atrás, quando você era Muitos professor do anos, né? nosso curso de concurso lá. Estava comentando aqui hoje, poxa, que era uma professora que na época. Acho que Ah, até o hoje, mas na época, Felipe como o escreveu. concurso era algo mais procurado, talvez, ou um pouco mais no fervilhado do negócio, era a Foi. professora mais requisitada de todo o Rio de Janeiro falar sobre patologia, cara. Era Naquela top. época, Rafael, dava aula de domingo a domingo. Eu sei disso, eu lembro disso. É, Você lembra ainda que disso? eu lembro, o curso era em Niterói, era até tarde, né? Eu Era ficava lá algo. da UF, que eu fazia pós-graduação, acho que eu fazia Isso. mestrado ainda na UF, ficava lá direto. Outro dia aconteceu uma coisa engraçada, eu estava comentando com um amigo meu, acho que o Wagner me perguntou assim: Ah, Mônica, você conhece o Rafael Monte Alto? Eu falei: Conheço, eu conheço ele há muito tempo, ele teve um curso preparatório há muitos anos, eu trabalhei com ele, ele falou: Eu também. Ele E também, eu, como Wagner Chagas. Ele também, Wagner Chagas, assim? né? E assim. E nós somos amigos há muitos anos, eu e o Wagner, ele nunca tinha comentado isso. Ou seja, a gente trabalhou no mesmo lugar em algumas situações e a gente não se conhecia. Eu e o Wagner, muito Na interessante. verdade, era porque a gente tinha muitas turmas, cara. A gente não conseguia ter um professor só, porque começou a ter muita É turma. mesmo? Eu Foi não multiplicando lembro mais. muito o negócio. A gente fez curso em Campos, Juiz de Fora, É Petrópolis, mesmo? Rio, Niterói. Não Eu lembro. posso Sempre contar essa. empreendendo, né? Desde o início. Na verdade, tentando fazer alguma coisa na vida acadêmica. Na verdade, Acadêmica.
Foi minha escolha desde o início, né? Eu sempre quis ser docente. Na verdade, professor foi sempre minha escolha pessoal. E você falou como as coisas acontecem, porque assim, eu sei que tem muita gente jovem nos escutando, e a ideia do seu projeto acho que é essa mesmo, atingir o jovem, né? E acho legal porque você traz aqui pessoas que têm uma história para contar, que você pode até não concordar ou ver, mas que Claro. tem uma história ali que faz parte do projeto dela. Porque o jovem de hoje em dia, e eu me considero jovem ainda, mas eu passei por esse momento também, a gente é muito ansioso, a gente quer resultados muito imediatos. Ah, com certeza. Só que na minha época eu queria, porque meu amigo me contava. Hoje, o jovem vê na mídia social falsos resultados imediatos. É E ele verdade. entende que aquele processo é fácil de atingir, é só arrastar para cima que tudo vai resolver. É E não é bem verdade. assim. Não. E esses resultados imediatos muito rápidos, eles também tendem a cair muito rápido, né? E você não tem uma base sólida para isso. Então, acho que é muito bacana esse projeto seu de contar a história, porque a história não é bonita sempre, ela é meio, às vezes é meio dura, Todo né? mundo, né, tem uma história Hoje eu sombria falo. por trás, né? Você falou assim, né? Rafael, obrigado pelo seu. Você é muito ocupado. Na verdade, eu não sou muito ocupado. Eu privilegio o tempo com as pessoas que eu gosto, nos lugares que eu quero estar. Perfeito. Você é muito E ocupado de forma seletiva, né? Muito então, legal assim, isso. eu falei assim, pô, a Mônica é uma pessoa que eu considero um monte, acho legal o projeto dela, quero fazer parte do processo. Então, Ah, acho te que isso é uma agradeço aí pela maturidade consideração. que o tempo me deu, na verdade, né? Outro dia o cara falou assim, pô, irmão, você agora rema, Ah, é. veleja. Veleja, corre. Você não trabalha, não? Eu falei, não. Já trabalhei muito já. Quero trabalhar menos. Não quero. Verdade. Eu acho que eu tenho esse direito. Estou 43 anos, cara. Vou aproveitar minha vida quando? Com 60? É, Não, quero aí já trabalhar era. menos. Quero me E me conta organizar. uma coisa. Você acha que essa inspiração toda, assim, da docência veio do seu pai? Não, sem dúvida nenhuma. Veio do meu pai como fonte principal de inspiração. Meu pai é dentista, né? Professor universitário. Seu pai E se sempre veio aposentou? muito dele. Oi? Seu pai se Não, aposentou e não. continua trabalhando. Ele é professor da UF, né? Na verdade, eu queria ser artista, televisão, comediante, né? Eu fiz teatro muitos anos, cara. Fiz concurso de esquete, participava de concurso. Eu sempre fiz Jura, teatro. Rafael? E eu tenho uma veia cômica muito, como é que eu falo? Genuína, sabe? Eu sempre fui aquele cara da rodinha que tá todo mundo rindo em volta, sabe? Desde Sei. criança, foi assim. E acho que quando comecei a fazer odontologia, né, que eu tive que largar o teatro aqui, eu falei, pô, mas esse negócio também é legal de dar aula, as pessoas ficam ali disputando, né, tinha um pouco de Tá, você palco, tá né, num natação, tablado também, né? Você tem um tablado, público, tem uma audiência, não muda tanto, né? nada. E você pode ser um personagem de verdade ali, para não digo que contar uma mentira, ser um personagem do processo. Até para motivar seus alunos. E aí, pô, cara, era assim: primeiro seminário que tinha, quem quer apresentar? Eu. Quem quer? Eu. Né? Eu apresentava É, você tudo. sempre gostou. Sempre. E eu comecei a fazer slide. Na época que eu estava na faculdade, começou uma transição do processo de transparência para slide. Lembro bem. Eu tinha uma máquina fotográfica, uma luz de graduação. O que eu fazia? Pegava os textos dos professores, digitava o slide no PowerPoint, Eu ia faço isso para até cá. hoje. Não, não é arcaico, não. Eu uso PowerPoint Não, até hoje, Rafael. mas olha só, mas estava no PowerPoint, só que eu tinha que transformar em slide, não era, não era. Fotografar e revelar. Aí eu colocava o tripé na frente do computador, apagava tudo, fotografava aquela tela, levava no Rio Sul, que revelava só no Rio Sul, Quantas cortava, vezes? Isso. montava e vendia. E nesse processo eu falei assim, pô, Você fazia isso para os professores da faculdade? eu vendia, ganhava dinheiro pra caramba, porque eu fazia Jura? muitos slides. Final de Olha semana inteiro, só. só que tinha que ser de noite, porque senão ficava claro o ambiente lá de casa. Então eu esperava chegar às 10 horas, pra ficar escuro e fazia na madrugada inteira os slides. Olha. Aí eu falei assim, pô, esse negócio aí, cara, eu sei fazer, sei montar essas coisas. Eu montava assim os desenhos, botava as fotinhas do lado, escaneava os livros, sabe? Beleza, e aí foi passando. E aí eu saí da faculdade, lá conheci o professor que é da UF, né? Hoje, Eduardo Moreira, Alexandre Barcelos, da dentística. Me chamaram para ficar lá na dentística assim que eu me formei. Eu acho que eu também queria ter uma vida um pouco mais
não diferente, mas uma dependência um pouco do meu pai, acho que era um pouco também da juventude, sabe, de tentar trilhar um caminho próprio com outra especialidade e tal. Eu fiquei lá com eles e aí lá comecei a fazer, fui substituto, fiz especialização, fiz mestrado, fiz doutorado na UERJ, mas sempre lá, na dentística lá. E aí comecei a fazer, aí comecei a dar umas conferências pro CRO. Olha só. E aí, só que até esse momento, Mônica, eu nunca tinha ganhado um real dando aula. E eu tinha investido, sei lá, estava conversando aqui hoje, pô, acho que eu investi 4 mil slides, pensa só, deve ser quase 15, 20 mil reais ou mais, só de material didático, porque eu nunca tinha ganhado nada ainda. Eu viajava pelo CRO, não se pagava nada, era só o ônibus tal, e alimentação, você não ganhava nada. Acho que eu montei nessa época um curso para concurso, foi o curso-alvo, e começou a rentabilizar, mas logo eu fechei, porque eu e o Glauco, porque Foi o curso-alvo rápido, era. eu lembro, você e o Glauco. Porque a gente ganhou muito dinheiro, cara. E a gente, verdade, ganhou muito dinheiro, e a gente quis montar uma Acho que foi ano clínica. de 2000, 2001, talvez, não foi? Esse período, 2001. Pode ter sido. E foi assim, quando a Foi gente nessa montou a época, primeira você e o turma, a Glauco, lembra? gente aprovou 3 alunos para a Polícia Civil de 10 vagas no Brasil. Ah, o concurso de perito. De perito. Então, o Vai ter nosso. agora de novo, hein? Aproveitar para lá Então, para olha. fazer a propaganda. Acabou de ser aprovado, ó. Galera, quem tiver Ontem, chance de ver as aulas da Mônica lá no Idente, vale a pena. Eu curto sempre, cara. vai ter agora o concurso. Aí a gente ganhou muito dinheiro, mano. Sim, muito dinheiro para aquela época, né? Que eu achava que era muito dinheiro. E a gente falou assim: Claro. vamos montar uma clínica de ortodontia. Você e o Glauco. Eu, Glauco, montamos uma clínica, pegamos todo o dinheiro, montando a clínica de ortodontia. Os concursos começaram a dar uma parada, minhas É, sociedades diminuiu. melhoraram. E eu nunca perdi tanto dinheiro na minha vida como perdi lá na clínica de Jura? ortodontia. Puta merda. Mas quem que fazia orto? Você fazia orto Então, ou era o Glauco ou nós tínhamos ninguém? funcionário, contratava um funcionário, aí, pô, eu quero ir embora, aí passei em clama da justiça, aí, pô, tinha que fazer obra. Resumo da história, foi um fiasco, perdi dinheiro pra caramba. E eu com a vida lá na UF fazendo meu mestrado e tal. Aí um cara falou, aí uma vez eu fui dar uma aula, eu peguei o um material da DFL e fiz umas fotos, sempre fazia as fotos, sabe, do caso Mas você clínico. já era consultor, não? Não, nunca tive nenhum tipo de vínculo. Só fazia as fotos com os produtos e eu mandava sempre para as empresas. Por e-mail lá do SAC, sabe? O que eu conhecia. Mas Aí eu falei, qual o mas. objetivo? Ah, sei lá, para fazer um contato com a empresa, sei lá, para mostrar meu trabalho. Eu vou trabalhar Usa só uma seus vez. produtos. Aqui É está os o seus caso clínico. produtos, tal, caso clínico, tal. Aí um dia eu recebi um e-mail da Ângelos. Falei, pô, Rafael, você vai numa PCD estética? Falei, claro, claro que eu não ia lá em São Paulo, duro igual um coco. Falei, vou, certeza que estarei lá, um evento dessa magnitude. Não Não sabia nem o posso que deixar era, de né? ir. Sabia, pelo menos. Aí botei no Google lá, PCD Ah. Estética, São Paulo, R$ 900 a entrada, mas feira Nossa. comercial gratuito. Falei, lá que eu vou. Não, porque queria que você conhecesse o Roberto, presidente da empresa. Ele gostou muito das suas fotos. Falei, sério? Sério. Peguei um busão, mano. Meia-noite, cheguei no Tietê, tomei banho na rodoviária, meti uma roupa, Olha cheguei só. na feira de 9 da manhã. Só que só abria meio-dia a feira comercial. Ai, nossa. Aí entrei e tal, aí o cara, eu cheguei lá, falei, pô, eu queria falar com o Roberto. Aí ele falou assim: quem deseja? Eu falei: Rafael, Rafael, Rafael Monte Alto. É você? Falei, sou eu. Nossa, parabéns, suas fotos são lindas. É, Era sério? ele. É. Não, era outro cara. Falei, pô, mas eu sou o Ah. Lígia do marketing. Falei, oi, Lígia, tudo bem? Aí ele chegou e falou assim, pô, cara, parabéns, suas fotos são lindas. Quanto você quer por elas? Falei, quê? Ó. Quanto você quer pelas fotos? Falei, pô, pelas Vou voltar de fotos? avião para casa, não vou ter que pegar ônibus, né? Eu vou Saída fazer um dureza. trabalho. E aí, comecei a fotografar, fiz várias sequências clínicas para ele, né? Dos E aí, casos comecei a dos seus fazer pacientes. pacientes da universidade, o meu. Eu pego lá Que uma vocês sequência, porque faziam. assim, eu tenho bem passo a passo, sabe? A dentística é bem passo a passo, né? Coloca um incremento, coloca outro, vai colocando os incrementos. E aí,
Beleza, aí nisso eu recebi uma resina da DFL na época. Fiz um caso na revista DFL. Você se lembra dele? Falou, foi nosso aluno na UFSS. Falou, foi meu aluno de graduação. Fiz um diastema dele, gigantesco. Com a resina da DFL, natural lucro. Então, uns 20 anos isso. Fotografei e mandei para a DFL. Saiu na capa da revista da Smile News, que era a revista da DFL. Aí, Nossa, que legal, desde que bacana. então, as coisas se começaram a se transformar, porque as empresas começaram a me procurar. E na boa, para você entrar nesse congresso, ou você é uma pessoa muito talentosa, e uma sumidade, que não é meu caso, ou você vai através das empresas, elas te colocam na grade científica. Você usa o produto delas, por exemplo, porque usa mesmo, e ela te coloca lá como maneira de divulgação, de autoridade para dar o produto dela. E aí, ele me ligou, falou assim: Rafael, poxa, eu vi o caso seu de resina na capa da DFL. Você quer dar um curso aqui em BH? Falei, quero. Quanto você cobra? Eu falei, quanto eu cobro? Ele falou, eu preciso ver a passagem, hospedagem. Dizer, não. Além da passagem, hospedagem. Falei, você vai me dar Nossa, passagem, tá hospedagem, vai pagar ainda para fazer um curso lá em BH? É, e alimentação? Alimentação também? É. Falei, eu gostei desse trabalho. É isso Gostei. que eu vou fazer a vida toda, né? É isso que eu vou fazer a vida toda. E aí E eu você não fui. era professor da UF ainda. Acho que era substituto, tava, Ah, não tá. lembro, não era, era professor concursado ainda na universidade. E aí, de lá para cá, cara, as coisas se multiplicaram muito. A DFL lançou um clareador no Brasil, o Total Blank, e ela tinha uma campanha de lançar no Brasil inteiro. E eu fui um dos garotos propaganda que mais viajou, fazia 5 conferências por mês pelo Brasil inteiro, Nossa, como se fosse o divulgando o speaker produto, deles, né? quando fosse speaker. Só que eles tinham, era muito agressivo, foi um ano muito agressivo, fui 60 conferências lá. Nossa. E aí comecei a conhecer pessoas, conhecer Claro. outros representantes, outras pessoas que chamavam para o curso da BO, e as coisas foram se multiplicando. Quando eu vi, virou uma profissão, na verdade. Hoje eu vivo, sei lá, 80% da vida acadêmica, né? O meu consultório, ele é um part-time job, Quase um quase, mas hobby. assim, É. hobby não chega a ser, porque assim, mas é bem parcial lá, eu fico um dia e meio lá no máximo e tento fazer algo bem específico. E aí, junto com isso, eu comecei a conhecer muito o mercado, sabe? Ah, não, teve outra história boa. Posso contar outra história boa? Claro. Eu tinha essa mania de fazer os casos, enviar direto para a empresa, né? Sempre fazia isso. Eu sempre achava que tinha que ser no mesmo dia, porque eu achava que as oportunidades, elas podem chegar a qualquer momento, então tem que ser sempre na hora. E eu fotografei um caso de Icon. Icon Produtos, uma Infiltration Concept. É um infiltrante proximal de mancha branca. Super legal. Capítulo 7 Não, do eu não nosso livro. conheço. Ah, É, para mancha Icon. branca nativa de cárie proximal e para mancha branca de cárie vestibular, você pode infiltrar a mancha branca só. Aí eu recebi o produto lá, fotografei e tal, mandei para a DMG. Mônica, deu 2 minutos, toca meu telefone. Rafael, falei, é. Cara, aqui é o Glauco Bus, sou o CEO da DMG do Brasil. Falei, ô, Glauco, bem, bem. Cara, você tem experiência com Icon? Falei, não, tenho só esse caso que eu fiz. Recebi o produto ontem e documentei, mandei. Muito bom, cara, suas fotos são excelentes. Tá? O seguinte, sexta-feira, será quarta-feira, sexta-feira vai ter o lançamento nacional do Icon, no Rio de Janeiro. Ih, entra pra mim. Travou? Voltou. Alô? Oi, Mônica? voltou. Voltou? Ah. Tô te ouvindo. Vai ter o lançamento do Icon na sexta-feira, no Brasil. Eu falei, ah, que legal. Vai falar o professor Oswaldo Scopinho. Eu falei, caraca, meu irmão, Oswaldo Scopinho, pô, sumidade. E o professor alemão que vinha, não vem mais falar de Icon. Aí eu falei, eu conheço. Ué, então você não quer falar de Icon? Aí eu falei, quero. Vou te dar aula dele, você traduz, Claro. faz, dá uma estudada, dá aula sexta-feira. Eu falei, dou. Pô, sexta-feira, com os copinhos. E aí, quando. Ih, travou agora. Peraí, acho que eu. Sou eu que tô travando? Não sei. E aí.
Quer que eu veja aqui? Quer? Então. Quer? Você. Fortes emoções, né? Acontece, não tem nenhum a problema. A pessoa fica 2 dias na sua casa para instalar a internet, tem 2 internets instaladas e nenhum não funciona. Não tem problema nenhum. Mas me conta da história do alemão. Isso era numa quarta-feira e a aula era na sexta. É, aí eu falei assim, vou. Aí montei ela lá, fui. E o Scopin que falava, pô, Scopin, a pessoa era fanzasta do Scopin, cara. Falei, caraca, vou lá. Aí quando eu cheguei lá, era na Barra da Tijuca ali, né, no Le Mans, algum prédio bacana aqui lá, não lembro qual foi, o Richô, sei lá. E aí eu falei assim, vou tomar um café ali. Quando eu sentei para tomar um café, era o Scopin, cara. Falei, caraca, bro, tomar um café com o Scopin, meu irmão. Pô, não acreditava naquilo. Aí, bom, porque assim, eu tava saindo daquela vida acadêmica do CRO, de Niterói, porque na época não tinha Instagram, Facebook era mais... Você não tinha essa visão do mundo geral, sabe? Era muito afastada as coisas. Verdade. Aí eu falei, caraca, mano, não tô acreditando. Aí dei a aula, aí no final o cara falou assim, Rafael, você fala bem, cara. Você é bom professor. Aí eu falei, pô, que bom, cara. Você não quer trabalhar com a gente, não? Eu falei, quero. Você tem 8 horas por semana para me dar? Eu falei, tenho. Na época eu era substituto, tinha um consultório, tava bem. Aí eu fiquei, acho que uns 3 anos com a DMG, 8 horas por semana eu trabalhava com eles. Podia dividir essas horas em conferências, em consultoria, redação de textos, correção de bula, qualquer coisa. Fiquei bastante tempo com eles. Fui para o IDS na Alemanha, dei uma aula no IDS, Internet Dental Show, lá em Colônia, pela DMG. E essa aula você deu em que idioma, Rafael? Em inglês. Inglês, você fala, né? Fluentemente, inglês? Olha, fluente eu não falo não, mas eu me preparando eu consigo fazer uma conferência de 1 hora, até uma limitação que eu tenho, já perdi grandes oportunidades por conta disso. Se eu pudesse dar uma sugestão, quem está escutando, isso é que falasse pelo menos o inglês. O que aconteceu também no momento, eu comecei a me dedicar muito, apareceu uma grande chance na América Latina, que eu já vou chegar nessa história, e aí eu comecei a me dedicar muito ao espanhol. Você fala espanhol fluentemente? Eu dou aula bem em espanhol. Eu faço curso de 16 horas de imersão em espanhol. Não é uma limitação do processo. O inglês é um pouco mais limitante. Mas eu dei na Alemanha lá, foi assim. Foi dentro do meu inglês, tal, funcionou. Tive outra oportunidade depois, falei já na Coutinho, na Suíça. Você não ficou com medo das perguntas, não? Então, o problema são as perguntas. O problema é quando você é confrontado. Eu sofri muito na Coltene, porque... Olha a história se embolando aí. Porque quando eu fui na Coltene, fui na Coltene, isso que é na Suíça. E eu era o único latino-americano lá. Era um encontro de professores, um Key Opinion Leaders, lá na Coltene. E era o único latino-americano. Tinha uns caras mais velhos, uma senhora, assim, uma moça da... Tinha uma moça da... Dois gregos, né? Um cara e uma mulher, um turco. Uma turca, um cara da Romênia, eu, mais um cara de não lembro de onde é que era. E aí cada um apresentou lá o seu trabalho e tal, e eu apresentei o meu. Pô, e assim, nosso material didático no Brasil é muito superior a muitos professores de... É muito superior. E, pô, o pessoal elogiou muito, sabe? E parece que a galera começou a fazer umas perguntas assim mais apertadas. Pô, mas você tem a... Esse caso depois de 10 anos? Pô, não tem, mano. Fiz outro caso 3 anos. Não tem idade para isso, né? E eu não conseguia meio que confrontar e responder à altura com o meu inglês. Fiquei muito triste nessa época. Eu lembro que um cara falou assim, olha, eu não sei se esse caso vai durar muito, pouco, eu não sei nada, mas eu sei que eu queria ter esse trabalho feito com meus pacientes. E legal, sabe? O cara que me defende lá no processo. Ah, que bom, né? Que bom. Sempre tem pessoas... Eu saí bem, né, triste, porque você não conseguir se defender, né? É muito ruim. Mas isso é uma limitação que você já não tem mais. Em inglês? É. Tem. Inglês tem. Ainda. Tem. É difícil você confrontar, assim, argumentar em inglês, né? Mas bem, fez parte do processo. Mas hoje em dia você vai de coração aberto, quando tem que dar aula em inglês.
Não, vem a semana que vem eu dou, vou. Só, o cara quer me escutar, eu quero falar. É o que eu falo assim, sabe o que acontece? Se a pessoa me chamou, ela quer me escutar. Esse é um grande ponto. Então, assim, eu vou falar da melhor maneira possível. O que acontece é que se sua língua, se você fala a língua pior, você tem 100% de conhecimento. Você consegue, no máximo, apresentar o percentual, não do seu conhecimento, mas da sua língua, concorda? Da língua que Claro, você está claro, falando. Então, claro. você perde muito em Mas faz um parágrafo, um ponto nesse negócio da língua aí, porque tem uma história que é bacana com esse negócio da língua. E aí, bem, comecei a fazer consultoria para a DMG. E depois fiz várias empresas já. Consultorias pontuais, consultorias de contrato, consultorias de produto. Eu faço um produto e faço fotos, faço um catálogo, lanço, faço um monte de coisa quanto isso. Que é a história da consultoria, que é um campo que você pode trabalhar. Virei conferencista, que é diferente de professor, são coisas distintas. O conferencista é o tio, não é o pai. O pai educa. Explica-se Entendeu? melhor, peraí, fiquei Cara, confusa. Ah. olha só, você dá uma aula, quando você dá uma aula para o acadêmico, você tem obrigações, objetivos específicos de capacitar aquele cara. Você tem um período Perfeito. inteiro para capacitar ele. Você está Perfeito. educando ele, concorda? Sim, Você está ensinando um assunto que ele nunca viu antes, digamos assim. E vai ter que ser chato alguma hora, não tem jeito. O cara vai ter que saber lá, proporção de tal e tal, mistura de tal e tal, tempo. Faz parte do processo educacional, o pai faz isso. Ah. Quando você E faz a uma conferência? conferência, era uma coisa de uma hora. Eu não posso educar, eu não posso chegar igual um tio, eu sou um tio, na casa do meu primo, do meu sobrinho, das porra nele. Porra, mulher, como direito. Eu nunca vejo a criança, sabe? Não faz parte da minha função educar eles. Quando eu faço uma conferência, eu quero encher o olho do cara, eu quero motivar ele, eu quero que ele saia dali com aprendizado, mas muito mais. É motivado com um assunto do que realmente aprendendo. Ninguém aprende uma hora. Eu acho que a linguagem é diferente, eu acho que a posição é diferente, eu acho que seus slides são diferentes, eu acho que a maneira como você se comporta no palco é diferente. É diferente do processo clássico Do sabe, não tem ensino na assim. graduação. É, indicações, contraindicações, vantagens, desvantagens. Não tem isso, é diferente, é um approach diferente. Eu vejo assim. Então, é uma coisa que eu faço bastante. Hoje, agora parou, né? Mas eu faço bastante, fazia bastante antes da pandemia, hoje tem feito muito online. E aí, bem, sempre foi minha vontade ser conferencista, eu queria sair mais do Brasil, só tinha feito Alemanha, tinha feito mais nada, beleza. Aí, eu fazia na época trabalhar na DFL, que era essa empresa do clareador que eu te falei. Tomar café na padaria, lá perto de casa, comprar pão. Quando eu chego na padaria, quem está na padaria? O gerente de exportação da DFL. Nossa, que Você, coincidência. Não, eu sou coincidência não. Rafael, ele era meu vizinho, mano. A DFL Nossa. é lá em Jacarepaguá. O cara morava em Nossa. Santa Rosa. Marcelo Goldfluss. Eu sou Rafael, que coincidência, nossa, você mora aqui, eu moro conversando. Fomos embora juntos, caminhando com o pão, e falou assim, pessoal, uma pergunta. Falei, fala. Você fala espanhol? Mônica, se o cara pergunta se você fala espanhol, Se deve você ter um não fala, convite, você. concorda? Claro, e na hora você ia aprender, né? Começa a falar a hora. Eu falei assim, falo, por quê? Não, que tem um congresso, isso era, sei lá, outubro, em março, na Colômbia. Falei, pô, é março? Falo bem pra cacete, brother. Até Porra! lá, tô fluente, né? Fiz todos os níveis de espanhol até lá, isso aí. Cara, eu estudava 3 vezes por semana. Muito legal. E aí, fui pra Colômbia. Ah, que Medellín. barato. Medellín. E eu fiquei no stand. Dentro do stand da LFL. Era um balcão assim, com 10 cadeiras. E aí eu fazia hands-on de resina composta e clareamento. Mônica, fazia 10 por dia. Nossa, ia trocando a Agora, audiência e vai se repetindo. lá em Inception, a resina é composta, uma capa, outra capa, animais, fotocura, pai, tudo. Foi foda. E aí, O espanhol saiu, ó, dentro do certinho. standzinho, com o jalecozinho da empresa, né, tipo funcionário, que para mim ainda era não demérito, mas não era o que eu queria fazer, sabe? Eu não queria ser funcionário da empresa, eu queria ser professor, que era diferente. E aí, tinha um cara assim, bem grandão, me olhando assim, sabe? Um cara bem grandão me olhando. Aí eu, quando acabou o congresso, você posso falar com você? Eu falei, pode. Você trabalha nessa empresa? Eu falei, não, estou só dando aula. Porque seu lugar não é dentro do balcão. Seu lugar
é o auditório principal. Que legal. E ele, coincidentemente, era gerente de exportação da Angelus, aqui no Brasil. Aquela anterior. Isso. Você conhece a Angelus? Falei, porra, se eu conheço, bro. Abri o computador, tinha um monte de caso clínico. Tipo assim, você não quer fazer uma aula comigo pela América Latina? Eu falei, quero. Vou te ligar na segunda-feira. Falei, vai ligar por uma, né? Vai deixar pra lá. Esse é Cheguei papo de segunda-feira. carioca, né? Aqui diz que vai ligar, você tá achando? Ele é argentino, na verdade. E ele ligou. Ligou. Falou, tem um curso no Paraguai. Não. Foi Paraguai ou Panamá? Acho que foi Panamá ou Paraguai, não lembro qual foi o primeiro. Vamos fazer? Vamos. Aí eu fui, preparei, chegamos lá, 500 pessoas, salão, projetor top. Falei 4 horas. Em espanhol. Espanhol. Aí acabou a aula, aí eu falei assim, e aí, gostou? Ele falou assim, una mierda. Falei, que está dizendo? Una mierda, cara. Una mierda de charla. Aí falou assim, charla em espanhol é conferência, né? Aquela persona que estava falando não é Rafael Montealto. É um professor qualquer. Tu falou muito bem espanhol, pero não falou como Rafa. Tu tens que falar como Rafa. As Você ficou pessoas estão aqui travado por causa para do te espanhol. escutar. É. Elas estão aqui para escutar a sua ginga, o seu sotaque. Perca o espanhol, mas não perca seu ritmo. Olha só, o espanhol te travou. Sim, porque eu queria falar o espanhol certo. E Certo, não depois dava para disso, fazer piadinha. a gente viajou, cara. Oh, eu viajei. Argentina, Peru, Argentina, Uruguai, Chile, Peru, Equador, Colômbia, México, Panamá, Costa Rica, Porto Rico, Dominicana. Só não fui a Venezuela e Bolívia. E fui várias vezes ao México, várias vezes a diferentes países com ele, com o Alberto da Anjos. E aí, Mas você mudou sua mudei muito. palestra? Hoje eu É? faço piada em espanhol, a galera morre de Faz, rir. você só tá mais Muito. solto, né? Total. Eu entendo, claro. Quando eu lancei o livro na Espanha, foi em Barcelona. Já chega nessa história. Deixa eu só terminar a história aqui do Alberto, que é boa história, ó. E aí, eu fui dar uma aula no México, 1.000 pessoas na sala de aula. Aí chegou no final, um cara falou assim: Rafael, eu vi que você mostra os produtos da Coltene ali, Brasil, que é outra empresa que eu fiz consultoria há muito tempo, faço até hoje. Você não quer dar aula pela Coltene Latinoamérica? Falei: pô, cara, não dá, porque a Coltene Latinoamérica compete muito com a Angelus, nos pinos. E eu tenho uma parceria com o Alberto, eu não fico à vontade, sabe? O cara me deu um monte de apoio e tal, não sei. Claro. Mas a Coltene, pô, é Suíça, né, cara? É mundial. Eu fiquei com o olho à vontade. Aí eu falei assim, eu dou muita sorte na vida. Aí eu falei com o Alberto, pô, cara, a Coltene me chamou, mas eu declinei. Eu acho que eu tenho um compromisso moral com você. Ele, ah, obrigado, Rafa, tal. Isso, né? Passou uma semana e me ligou, Rafa, tu não vai acreditar. O que foi? Fui demitido da Anjos. Falei, pô, excelente. Acabou. Excelente notícia. Que eu perco agora meu compromisso com o cara que me ajudou. Eu liguei e falei, Lucas, ó, cara, tô desligando aqui, quero fazer as coisas com a Coltene. E eu comecei a fazer com a Coltene Latinoamérica, a empresa um pouco maior, mundialmente falando. Uma empresa muito forte na América Latina, no México e tal. E eu fiz bastante coisa com eles. Que E legal. assim Você foi. sente falta assim nessa época de pandemia, de estar Puta viajando? merda, eu quero morrer, Mônica. Eu viajava todo mês para fora do país. Uma, duas Pois vezes por é. mês. Ia para Portugal 4 vezes por ano, lá para o curso que a gente tem em Portugal. Estou sem viajar para fora desde janeiro do ano passado. Mas assim, não dá para É. reclamar também não. Porque Mas está pandemia tendo virou. online? Tem algumas coisas online, né? Eu tenho bastante coisa com a Espanha online, porque é a história do livro que eu vou chegar para finalizar o nosso bate-papo com a história do livro. Faço bastante coisa na Espanha e aqui também na América Latina algumas coisas tenho feito. A gente Mas não está é a com um mesma projeto. coisa, né? Que Ah, viajar, né? porque a parte mais legal é o vinho, né? É conhecer as pessoas, interagir. Porque quando você. A cultura do lugar, né? Olha o que eu vou dizer. A gente, como brasileiro, a gente é muito prepotente. Eu me coloco nessa. A gente acha que todo mundo fora do Brasil é cucaracho. É todo mundo igual. Argentino, peruano, chileno, falou espanhol, a gente acha que é igual.
É, eu tinha essa impressão. Tudo parecido, todos falam a mesma língua, tudo igual. Cara, isso são países totalmente distintos. A língua é diferente, você tem sotaque diferente. Qual a única vantagem deles para a gente que eu vejo? Eles todos se conhecem, sabem quem é o presidente, vice-presidente, o que acontece, por quê? Porque a notícia é a mesma, em espanhol. Né? Na A Latina gente América, fica não. atrás com essa história do português, né? Eu acho que isso faz a A gente gente ficar fica muito totalmente atrás. isolado. A gente acha que tem um puta país, um país promissor. Pô, você vai ver países como Colômbia, Chile, México, cara. Verdade. Você tem polos de desenvolvimento gigantescos lá. Então, assim, foi uma experiência muito bacana viajar pelo Latino América. E aí é isso. E E aí, aí, quando? Aí recente. você Então. passou no concurso para professor, tudo ao mesmo tempo, né? Isso foi, foi no meio do processo. Aí foi embora. Tudo ao É mesmo vantagem. tempo. Foi tudo junto, foi embolado. Aí em 2008, não, 19, 18, eu escrevi o livro. Em português. Em Do português. passo a O livro passo. do passo a passo. O livro foi super legal, o livro foi super vendido, já foi reimpresso 4 vezes. Livro É com bacana. a editora Napoleão, que hoje é Napoleão. Quintessence Internacional. E aí eu falei assim, ó, cara, eu quero fazer meu livro em espanhol. Aí o cara falou assim, ah, vou mandar o livro para Espanha lá, tal, ver esse negócio aí. Pô, mas eu quero falar com o cara. Não. Rafa, o processo é esse. Manda o livro por e-mail para lá, se o cara comprar, a gente vende para ele. Falei, pô, cara, eu quero falar com eles. Eu mando e-mail para ele, mandei e-mail para o cara, irmão, quero meu livro em espanhol. O cara, ah, vou pensar. Não, o que vai pensar? Para editora Pro editor lá da Espanha. lá da Espanha. Não, vou pensar, vou avaliar. Falei, quer avaliar, bro? Falei, pô, vamos conversar, mas eu moro em Barcelona. Eu falei, ah, mas eu vou a Barcelona. Eu vou estar em Portugal, eu vou te encontrar. Aí eu fui encontrar com ele, lá no Ibis. Ele marcou a reunião 10 horas da manhã. Cheguei lá, saí de Portugal, cheguei no Ibis, falei assim, cara, seguinte, ó, eu tenho um mercado gigantesco na América Latina, dou aula para todos os países. Esse meu livro aqui é foda, bom pra caralho, passo a passo, não vai gostar dele, tem vídeo, eu falo espanhol, posso dar aula pra você ir para a Espanha, quero divulgar o livro, acaba assim. Vou traduzir seu livro. Aí ele comprou o direito da editora Napoleão Brasil e fez o livro Quintessência Espanha, que é pela Quintessência Espanha, na Europa. Mãe, você imagina um bocado de Niterói, criado em Penotiba, que pescava rã no valão, estava com a FIFA, jogava bulica na grama, tem um livro publicado na Europa. A Barato, primeira né? vez que eu levei Parabéns. o livro para Portugal, na mala, eu já fiquei emocionado quando alguém comprou o livro em euro, eu não acreditei. Quando chegou na Nossa. Espanha, foi mais maneiro ainda. Aí, ele falou assim, Rafa, tem um congresso. É, grande Borelli, falei, o Borelli foi o cara da DMG, que foi comigo para o IDS. Contei a história aqui agora, lá. Ele estava lá na aula. Foi o único que assistiu, porque a aula não tinha ninguém assistindo. Quando eu comecei a dar aula, não tinha ninguém assistindo a aula. Não contei essa parte triste. Ninguém assistiu, ninguém. Mas tinha começado 2 horas. Jura? Aí ficou na frente me olhando, o Borelli. Depois foi chegando algumas pessoas assim. Aí o cara falou assim da Espanha, Rafa, vai ter um congresso em Barcelona, vai se lançar o livro. Beleza. A editora que traduziu o livro, não foi você, ó. Ela compra o livro, na verdade, ela compra os direitos autorais do livro. Ela paga um valor para a editora do Brasil e para mim, E aí e tem ela uma faz com ela tradução quiser. técnica lá. Eles fazem Entendi. tudo Não lá, eu foi só você que autorizo fez a o livro. versão. E agora eu não ganho mais nada no livro. Né? Certeza que o Brasil faz parte dessa história. E aí eu fui para Barcelona lançar o livro lá. Fizemos, na verdade, um tour. Fiz Valladolid, Valência, Barcelona, mais uma cidade que eu não lembro, não sei se foi Madrid. Fizemos um tour, mas o congresso maior em Barcelona, que era o CEPS. E antes de mim, falava um cara chamado István Urban, que é um cara que fala de aumento vertical de rebordo. Bom, o cara é um popstar, fala inglês, igual fala português. Acho que ele é húngaro, não sei. Esqueci agora, mas é dessa região lá. Tinham Mas 3 não mil falava pessoas na espanhol. sala. Ele falou inglês. Eu podia escolher espanhol ou inglês. Aí eu estava na Espanha e falei espanhol. Claro. E aí, 3 mil pessoas na sala. 3 mil pessoas na sala. Aquela sala gigantesca. Falei, cara, você tremia assim, né, cara? Tremia muito, assim, igual uma vara verde. Nunca tive isso. Quando ele acabou, saíram mais 1.000 pessoas, vamos lá, 1.500, sei lá, ficou metade. Mas mesmo assim, pô, era 1.500 pessoas, né, cara? E aí eu falei. E eu tirei o jaleco, o paletó, desci do palco, falava com as pessoas, perguntava a elas.
E aquilo é uma reação que não é muito comum na Europa, sabe? A interação com as pessoas. O professor se posiciona numa distância, assim, é o catedrático, na verdade, coloca. Eu sou dono, na verdade, intocável, peraí, não chega tão perto. Não é bem assim. E aí foi bem legal, sabe? Acabou a conferência. Aí eu falei assim, galera, o livro está lá no stand da Quintessence. Bom, quando eu cheguei no stand da Quintessence, parecia feira. Jura, Rafael, todo mundo comprando. Todo mundo comprando, porque eu falei que ia autografar. E aí, muita gente comprando esse livro de autografar. Eu falei assim, galera, vou autografar em português, tá? Então eu vou escrever só saludos desde o Brasil, porque não dá para ser Isso. dedicatório em espanhol, pô. Aí já é demais Não, né, tá ótimo, para né? minha pessoa. Você estava quase pegando um carimbo lá e carimbando os livros e Muita gente pronto, assim, sabe? vambora. O pessoal tirando foto, foi muito bacana. E o livro, assim, Que perto barato. dos caras que são referências, sabe? Porque a Quintessence Internacional é a editora mais famosa do mundo, né? Que publicou todos os livros mais importantes aí. E aí tem um outro ponto que eu acho que é assim, é um ponto muito importante para quem está escutando. Porque tem um cara que falou assim, professor, parabéns pela conferência. Eu falei assim, pô, cara, obrigado, mas é muito difícil falar depois do Eastman, né? O cara é um popstar, o cara tem 20 anos de acompanhamento de aumento vesical de rebordo, cirurgias gigantescas, pô, só falta dançar no palco. O cara é uma Não tem sumidade, nem cara. É outro... 20 anos de formado, né? Temideus, brother. Ele falou assim, eu tenho razão. Deve ser muito difícil falar depois dele, porque ele é muito bom realmente. Mas o que ele faz, 5% ou 3% das pessoas que estavam lá conseguem fazer. O que o senhor faz, todo mundo consegue fazer. Isso é muito legal, né? E naquele momento eu entendi que eu já fazia sem saber, que eu já escolhi meu nicho. Nós temos uma pirâmide, Mônica, que é a pirâmide de qualidade da odontologia. Aquela que é muito ruim, que tem muita gente ruim, que não quer participar. Aquela lá em cima que é elitista, que faz zigomático, não estou criticando, por favor, estou dizendo assim, que faz zigomático, faz cirurgias extensas, que faz próteses com diferentes estratégias, fresa, escaneia no laboratório sobre o seu lado, Procedimentos muito específicos, né? específicos de alta complexidade, e tem um meio ali. Eu quero O estar seu inserido nicho é no nesse. meio. Eu acho que eu Entendi. sou um bom dentista, né? Com estratégias simples de resolução, com resultados razoáveis, mas que com um leque de tratamento grande. Eu faço um pouco de periodontia, um pouco de dentista, um pouco de cirurgia, um pouco de implante, consigo fazer com alguma qualidade algumas coisas e isso ser replicável, como o Michel falou aí. O Michel faz parte do nosso curso online, da nossa comunidade, ele consegue ser replicado. Então, essa frase foi muito impactante para mim, porque é isso que eu quero fazer. Porque é Você acha engraçado. assim que você consegue levar até para o clínico mesmo esses procedimentos, né? Sim, que é a ideia, que o clínico faça melhor. E que o clínico entenda que quanto mais leque ele tiver, ou ele é um cara super especialista, por exemplo, aquele hoje o Fernando Silveira falou sobre isso, muito legal. Ele é um cara, o ortopedista, que, por exemplo, cobra R$ 300 a consulta, ou ele é um especialista em tornozelo, que cobra R$ 900 a consulta. Ou você é um cara muito nichado, ou você é um cara que trabalha nas 11. Que você consegue fazer mais coisa, ter um leque maior de opção, sabe? Cobrar menos para o cara procedimento, mas vai ter um leque maior de opção, vai ter mais mercado para trabalhar. Eu acho que esse é o nicho que eu tento alcançar. Então, isso tem funcionado, né? Assim, à medida do possível. Nossa, Então, muito bom. eu acho que é isso. A vida acadêmica hoje, ela é um trabalho para mim. Por isso eu te falei que eu acho que eu faço a docência lá na universidade, né, de maneira... Me considero um professor de pós-graduação, porque hoje eu faço cursos de imersão, não tenho especialização, não tenho intenção de ter. Faço as conferências, tenho consultório particular e faço as consultorias que eu consigo fazer isso offline, fora da hora, de noite, no avião, de madrugada, de manhã, até a hora. E faço as lives com pessoas queridas, que é Ah, mais bacana. obrigada. Obrigada, Rafael. Deixa eu te perguntar uma coisa. Vamos fechar aí com uma dica, né? Vários alunos assistindo e vão assistir depois. Sim, você está na faculdade hoje, né? O que você daria aí de dica dentro da sua história? O que você poderia fazer para
para complementar o currículo, para ser um diferencial? O que que Eu você acho que acha? eu costumo dizer que tem três coisas que a gente precisa fazer sempre. Eu não sei muito bem o caminho, que é conhecimento, constância e network. Primeiro, você adquira conhecimento e você faça isso muitas vezes. Agora, para você crescer, você precisa de relacionamento. Porque, Mônica, quem te coloca para frente são outras pessoas. Eu costumo dizer isso. O cara que é mala, mau caráter, enjoado, ele só vai crescer se ele for muito bom, porque vão ter que me engolir, tipo assim. Mas, de maneira geral, se eu estou num congresso, eu falo assim, Mônica, aquele cara, a gente, pô, não, coloca ele não. Sabe, não flui. Então, o networking, relação interpessoal, é muito importante para o processo. Então, se eu fosse dar uma dica, pô, cara, estude, se prepare, faça isso rotineiramente, sabe, com constância. Eu te falei aqui a história. Eu não sou, talvez não seja um exemplo de sucesso, mas eu fazia aquilo rotineiramente. Chegava em casa, montava os casos, fazia o PDF, enviava por e-mail. Muita Fazia isso, determinação, né? Você se não sabia o que você fazia. queria. Fazia isso quase todo dia, sabe? Toda semana. Fazia, montava as aulas, documentava meus casos. Às vezes eu fico chateado, porra, parece aquele casinho seu, quem parece aquele casinho, cara, o trabalho que deu para fazer, sabe? Eu posso até te emprestar, mas não é assim, não é só emprestar. O ato de copiar demora 1 minuto, mas o ato de fazer demora uma vida, né, cara? E aí, se É, eu fosse dar uma perfeito. dica, é isso, cara. Conhecimento, que eu acho que é o mais importante, que ninguém te tira. Constância, fazer isso sempre e ainda é Ter essa chefe, rede ainda. de amigos, né? E fazer o network, que a gente só consegue crescer quando alguém te bota para frente. Poxa, Rafael, muito obrigada. Sua história aí, com certeza, ela motiva, né? A gente, todo mundo que está assistindo. Você é engraçado mesmo contando, né? De Niterói, da padaria, até lançando livro na Espanha. Olha só, né? Que realização para você e para sua família. É, fico muito feliz de ter você aí como inspiração para a gente na odontologia. Muito obrigada. Queria Eu que agradecer a todo agradeço. mundo que estava aqui assistindo e queria avisar que semana que vem, na quinta-feira, daqui a uma semana, nós vamos ter uma live sobre harmonização orofacial. É possível fazer com responsabilidade? Oh, Então essa é boa, essa eu quero assistir, hein? vamos entrar aí no meio. Perigoso, polêmico, né? Eu vou entrevistar minha amiga, a doutora Graciele Gandarão, e ela trabalha direto com harmonização orofacial, ela estuda e atende, ela é referência nisso, e ela vai contar como que o dentista pode atuar nessa realidade. Então, Moniquinha, Rafael, muito parabéns aí pelo obrigada. projeto e você é uma inspiração, sem demagogia. A maneira como você dá aula, ela sempre foi diferenciada. Eu conversava com o Felipe outro dia do Idente e falou assim, cara, a Mônica é muito organizada, impressionante, brother. Você pede um negócio a ela, você tem Felipe é um tudo. querido. Isso é assim na aula também que você dá, você conseguia ter uma cadência, ter analogias sempre muito pertinentes. Era cômica, eu lembro de algumas piadas clássicas, de algumas lesões de toros, do palato. Ou seja, reúne uma infinidade de qualidades de professor, que eu acho que, sem dúvida, que em algum momento da minha vida lá me inspirou de algum momento. Então, obrigado pelo carinho aí, tá bom? Ah. Eu que agradeço. Muito obrigada. Boa noite, Rafael. Beijo. Obrigada. Boa noite a todos. Beijo. Tchau, tchau.